entrando no ar com mais um programa O Som do Adorador e hoje com novidade para você, meu amigo, minha amiga, que acompanha aí o nosso trabalho. Nós estamos hoje estreando na Interior TV e com parcerias de sucesso que já já divulgaremos para você. E é por esse motivo que eu já quero agradecer a sua audiência, o seu carinho, o seu, da sua família. Muito obrigado por você acreditar em nós e tá dando aí o seu tempo, a sua atenção. E eu quero convidar você nesse momento a fazer uma pequena oração comigo, porque eu quero abençoar a tua vida. No nome de Jesus, porque você, meu amigo, minha amiga, faz toda a diferença em nosso trabalho. Senhor Deus e Pai querido, nesta hora, Senhor, eu quero estar abençoando, meu Pai, este lar, esta pessoa, Pai querido, que nos assiste nesta hora, Deus. Entra com a Tua presença santa, Pai, na casa do meu amigo e da minha amiga. E dê a ele, Pai querido, uma bênção muito especial, em nome de Jesus. E agora, gente, eu quero apresentar para vocês como vai ser a programação de hoje. E nós estamos hoje aqui com uma convidada muito especial. Você que acompanha aí o trabalho do Som do Adorador, você já deve ter notado como eu estou, né, gente? Olha que lindo! Eu estou, assim, super maquiada, bem diferente. Eu quase acreditei que não era eu. Quando eu olhei no espelho, eu pensei, cadê a Patrícia Mello? Para onde ela foi? Eu estou aqui, fui produzida por Daiane Moraes. Gente, vocês não têm noção do que é ser maquiada, produzida por essa mulher. E é por isso que, com muito carinho, hoje o programa Som do Adorador recebe ela. E ela que é especializada em eventos com dia de noiva, debutante, e atua na área do mercado há mais de 15 anos. Vai falar um pouco sobre ela para vocês. E você que tá aí, não sai daí não, porque ela vai dar dicas muito importantes dentro dessa área da beleza e de eventos. E você que é empreendedor, ou que de repente está procurando aí uma alternativa, ou querer descobrir no meio dessa crise o que fazer para sobreviver num mercado que não entra em crise, então fica com a gente até o final dessa matéria, porque tem muita novidade, muita novidade. E aproveitando, eu quero falar para você das nossas parcerias, né? Que nós estamos aqui com outras TVs também, né, gente? Nós estamos também com a FAED TV em São Paulo e a TV local em Friburgo. É, a gente não é fraco, não. E lembrando, gente, que Litoral, a TV Litoral, a TV do Canal 20 de Macaé, também é canal parceiro aqui nosso, o programa Superdorador. E você que quer ser um patrocinador, você que quer ser um divulgador da sua marca, você que quer nos contratar para fazer uma cobertura no seu evento, no seu casamento, olha, gente, você tem que ligar para a gente. Liga aí para o 022-999-569521. E depois também a produção vai colocar também o telefone do Maurício. É isso aí, a produção também vai colocar o telefone do Maurício, os dois contatos aí para você fazer a conexão de agendamento. Ou quem sabe você quer participar do programa Som do Adorador? Ah, você quer cantar no programa Som do Adorador? Falar da palavra do Senhor, contar um testemunho, falar de missões. Olha, gente, tudo que enquadra o reino, tudo que traz a glória de Deus. Então, você pode também ligar pra gente e perguntar como eu faço para participar do programa Som do Adorador. Lembrando que também nós estamos nas rádios 87.9 FM da cidade de Carapebus, 87.5, a Rádio Mão Amiga da cidade de Quissamã, a Rádio 87.9 FM da Rádio Uruguaiana no estado do Rio Grande do Sul, a Rádio 87.9 FM da Nova Visão, Rádio de Porto Alegre. É isso aí, do meu amigo pastor Laerte Rodrigues, também o pastor Elias, né, que é uma bênção do nosso Deus poderoso. E, gente, olha, lembrando que você tá vendo aqui um cenário assim muito legal, né? Talvez você tá aí pensando, poxa, eu queria estar lá nesse lugarzinho aí, onde tá assim, por trás da Patrícia. Então olha só que lindo, gente, olha que coisa linda. Então, nós estamos aqui na cobertura do Hotel Otton Suites. É, o Hotel Otton que fica aqui na Ibitiba.
mas a gente vai estar passando aí o comercial do hotel e também vai estar passando aqui na tela para você o endereço do Otton. E pensa, gente, não pensa que é coisa do outro mundo, não. Preço acessível, preço que cabe no seu bolso. Você pode vir para cá e ficar também aqui, ó, de boa, nessa cobertura, curtindo. Olha, vem aí Dia dos Namorados. Uma boa pedida para você trazer aí a sua esposa, né? Como um programa gospel, a gente vai incentivar que os casais, né, possam estar vindo para cá comemorar o Dia dos Namorados. E é isso aí, gente. E nós já voltamos dos comerciais com Dayana Moraes. Levar qualidade, diversidade de informações, debates, fatos e opiniões. Bem, somos telespectadores da sua vida. Interior TV. A gente faz pra você. A gente faz pra você. Desfrute do melhor de Macaé no Macaé Otton Suites. O hotel dispõe de duas salas interligadas, com capacidade para até 150 pessoas. Ambas preparadas para atender aos seus clientes de acordo com suas necessidades. O Otton Suites também disponibiliza o seu restaurante para a realização de eventos. Para maior conforto de nossos clientes, o hotel ainda oferece de segunda a sexta um delicioso buffet exclusivo. Para maiores informações, ligue 22-2796-5300. Na hora de adquirir o adubo para a sua lavoura, procure pela marca Minorgan. O fertilizante organo-mineral produzido pela Minorgan possui alto índice de matéria orgânica e é indicado para todas as culturas. Se o problema de adubação é fósforo, peça pela linha Organfos. Não tenha dúvidas e leve para o seu campo o fertilizante produzido pela maior empresa de fertilizante organo-mineral do Brasil. Minorgan, o adubo das grandes safras. Estamos de volta e eu quero convidar você a vir comigo, que eu vou sentar do ladinho dela, Dayana Moraes. Junto com você, nós vamos ficar conhecendo quem é, o que ela faz e toda a novidade que você está super curioso para saber. Dayana, tudo bem, meu amor? Oi, gente. Que prazer ter você aqui no programa, o Som do Adorador, pela primeira vez no programa. Que alegria. Estreando juntinho comigo aí na Interior TV e nas parcerias das outras TVs, Paed ali de São Paulo, TV local ali de Friburgo, que coisa linda. E na Litoral, Litoral também pela primeira vez, eu creio. Tô muito emocionada. Ai... Então, Dayana, eu quero que antes da gente começar a fazer algumas perguntas para você, você se apresente ao público do Som do Adorador, diga para eles quem é a Dayana Moraes. Estou muito feliz de estar aqui no programa O Som do Adorador. Fiquei muito feliz com o convite da Patrícia Mello, que foi uma pessoa que entrou na minha vida e tem me abençoado muito. Sou Dayana Moraes, casada, sou evangélica e sou empresária da área de beleza e eventos. Eu trabalho com a minha equipe nessa área há mais de 15 anos. Nós temos uma equipe especializada em produção de eventos, dia da noiva, dia da debutante, tudo que a pessoa precisa para estar bem diva para o seu momento único, porque ninguém casa para repetir há 15 anos, é uma data única e você não pode se aventurar numa data como essa. Então a gente tem um trabalho todo especializado e o diferencial da nossa equipe é que nós atendemos
todo lugar que fomos solicitados. Macaé, Grande Rio, Minas Gerais, Bahia, Porto Seguro. Graças a Deus, Deus tem nos abençoado e ampliado nossos horizontes. Muito obrigada por estar aqui com vocês. Então a gente vai se conhecer um pouquinho mais. Coisa linda, né, gente? E ela também, você também é parceira desse local aqui que nós estamos, né, o Otton. Até o Otton em Betiba, que o espaço, como vocês vão ver aí nas filmagens, é maravilhoso. O espaço para o dia da noiva, a localização é excelente, o conforto dos quartos. Então, fiquem atentos aí que vai vir várias parcerias que vai beneficiar você no seu grande dia. Seja ele seu 15 anos, seu casamento, vem conhecer um pouco mais com a gente. Então, fale um pouco mais sobre sua trajetória. Então, eu e minha equipe, a gente trabalha nessa área há mais de 15 anos. Hoje eu tenho 30 anos, eu comecei como manicure, e trabalhando numa empresa de dia da noiva. E com o passar do tempo, eu fui me especializando, me tornei instrutora e fui... Antes eu me formei como professora mesmo, educação infantil, mas com as crises que vieram do mercado, todas as pessoas estão tendo que se reinventar para se manter no mercado. E com esses estudos, a gente pesquisando como se manter, né? A área da beleza e a área de eventos é uma das áreas que tem sobrevivido nesse período de crise. Então, hoje no mercado, só se destaca quem tem o diferencial, quem faz o melhor, porque hoje todo mundo faz. É, então, para você se destacar, você tem que ser o melhor. E o diferencial da nossa empresa, o que acontece, principalmente na área da maquiagem? Qualquer pessoa que vê um videozinho do YouTube se acha maquiadora. Hoje, nós temos uma equipe extremamente qualificada e extremamente experiente para trazer segurança para essa cliente com as marcas importadas do mercado, MAC, Dior, Chanel, marcas de alto padrão, para dar a segurança que essa cliente precisa e a qualidade para esse grande momento. Ai, que coisa boa! Eu que o diga, né, gente? Eu falei para ela que, tipo assim, eu poderia casar hoje. Quem diria que eu não, com essa maquiagem aqui, não seria uma maquiagem de noiva. Estou me sentindo outra, né? Espero que você que está em casa não estranhe, gente. Não é outra apresentadora, não, tá? É eu mesmo. Não, porque de repente, às vezes quando eu estou em viagem, alguma coisa assim, surge um momento, eu convido algum representante, como a Lucinéia Flores e tal. Mas assim, de repente alguém está falando, não, deve ter outra pessoa lá no lugar da Patrícia hoje. Mas sou eu mesmo, gente. É porque ela faz milagre. Depois de Jesus, só a Dayana Moraes, hein? Dayana, agora fala qual o seu público-alvo. Então, como a gente está falando sobre diferencial, nós somos evangélicos, né? E hoje, às vezes, uma noiva evangélica, ela procura um maquiador, um cabeleireiro, e é difícil ela achar alguém que compartilha da fé dela, que vai respeitar as limitações que, às vezes, o nosso credo nos limita. Então é muito importante qual é o nosso objetivo, que a cliente se sinta bonita, mas sem se mascarar, mas sem ir contra a sua fé, os seus princípios. Então hoje a gente veio para atender todos os públicos, inclusive as evangélicas. Então assim, esse é um dos nossos diferenciais. A gente preparou um material que essa cliente vai se sentir amparada, vai se sentir... É um momento único na vida de uma cristã, pelo menos, né? O casamento. Para a gente, que nós que somos cristãos, vê o momento do 15 anos como um momento muito simbólico. Então é importante você ter uma equipe que vai entender a responsabilidade, o quão especial é aquele momento. Então esse é o público-alvo da nossa equipe, da nossa empresa. Mulheres, né? Homens também, porque agora o diferencial é dia do noivo, é uma grande tendência, tá bom? Nós temos massagem, hairstyles, tudo pro dia do noivo. E para, inclusive, o público evangélico. Então, vem conhecer o nosso trabalho. Às vezes você fica assim, eu gostaria de maquiar, mas será que, como é que eu vou ficar? Vem conhecer o nosso trabalho. Beleza. E tem mais, tem muito mais. Eu vou pedir para a gente passar só uma vinhetinha muito rápida, não é aquele comercial, né, de TV demorado, mas só uma vinhetinha do nosso trabalho mesmo. E eu já volto, porque eu também quero falar com você dessa marca aí que está me patrocinando das roupas. E eu já eu volto.
Desfrute do melhor de Macaé no Macaé Autumn Suites. O hotel dispõe de duas salas interligadas, com capacidade para até 150 pessoas. Ambas preparadas para atender aos seus clientes de acordo com suas necessidades. O Autumn Suites também disponibiliza o seu restaurante para a realização de eventos. Para maior conforto de nossos clientes, o hotel ainda oferece de segunda a sexta um delicioso buffet exclusivo. Para maiores informações, ligue 22-2796-5300. Para saborear o verdadeiro milkshake, venha para o Mr. Mix. Oi, já conheci aquela gata? Demorou. Isso vale um milkshake de fruta. Não, de flocos. Não, especial com cobertura. Fechou. No Mr. Mix, tudo é feito com ingredientes selecionados e com uma variedade de sabores que faz você se apaixonar. Mr. Mix, sabor em cada momento. Oi, quer conhecer aquele gato? E é isso aí, gente. Eu voltei para falar com você sobre a N-Fashion Moda Evangélica. É essa loja abençoada por Deus que tem abençoado a Patrícia, né? Com roupas lindíssimas. E hoje nós vamos fazer essa programação vestida a caráter, né? Da nossa loja aí, N-Fashion Moda Evangélica, que fica ali na Avenida 3, número 112, na Ajuda de Baixo, Macaé, né, Rio de Janeiro, atrás da subestação de energia, né? E o telefone de contato, gente, é o 022-999-89-7673. Tô falando rápido, mas vai passar aí no rodapé pra você. E a nossa empresária é a cantora Neuza Gonçalves, que breve estará aqui no programa Som do Adorador com as suas lindas canções para você aí. Agora nós vamos voltar, porque tem muita informação ainda para te dar sobre essa área aí de eventos. Voltamos, querida. Daiana, agora eu quero que você fale para mim uma curiosidade, né? Que eu perguntei você lá nos bastidores. Mas eu quero que você fale aí, o que aconteceu com essa mudança, que maio era aquele mês de consagrado das noivas? E parece que não tá mais assim. Então, tem vários motivos. Uma das questões que eu acho, virou uma grande tendência casamento no campo. Então as pessoas estão optando em casar em época de verão. Outro motivo também, o mês de maio tinha se tornado um mês muito caro. Como todo mundo, no mundo inteiro, está enfrentando a crise, as pessoas estão buscando outras alternativas, como casar dia de segunda-feira, casar quarta-feira, está muito em alta. Acompanhem o canal, porque eles vão lançar vários pacotes, várias propostas. Você que tem um grande sonho de fazer a sua festa, o seu evento, o evento na sua igreja, pode ficar acompanhando o canal, porque vai ter muita novidade, desde a sua produção, que vai ser com a nossa equipe, até a cobertura do seu evento. Tudo que você precisa, você vai encontrar aqui com a gente. Vem, fica acompanhando. Mas voltando à sua pergunta, então, e como cresceu a demanda, não tem mais data. É, de janeiro a dezembro, a gente vê o mercado de eventos muito aquecido. Então, para você que está precisando pesquisar uma nova área, comece a pesquisar a área de evento, que é um mercado que está muito aquecido, principalmente na região dos Lagos Rio de Janeiro. Então, Daiana, agora para a gente poder finalizar aí essa participação emocionante, porque não vai ficar só nisso, lembrando que nós teremos aí dicas de beleza, nós vamos fazer quadros aqui, a gente está decidindo aí se ela vai fazer o quadro independente ou se vai fazer aqui no nosso programa, né? Continuar o quadro Dica de Beleza, com modelos, inclusive você aí que gostaria de participar desse quadro, também pode estar se inscrevendo pelo telefone aí que a produção vai colocar aí para contatos. Então eu falo assim, Patrícia, eu quero participar do quadro Dica de Beleza,
com Dayana Moraes. Então você vai ficar linda e bela, tá? Ela vai decidir qual é o ponto importante que ela vai estar trazendo em cada matéria para você aprender. E tem muita coisa que a Dayana tem para oferecer, ela tem cursos, né, Dayana? Tem curso de automaquiagem. Nós tivemos curso profissionalizante e atualmente a gente já está trabalhando, devido à nossa demanda, atendendo pequenos workshops de automaquiagem. Às vezes você fala assim, eu queria aprender pelo menos para me maquiar, eu trabalho numa determinada área que precisa que eu esteja no mínimo de produzida. Então nós temos todo o suporte para que você precisa para estar apresentável para o seu grande momento. Coisa linda, né, gente? Então ela vai deixar aqui com a gente 3 dicas importantíssimas para você que está organizando aí a sua festa. Eu não vou dizer exclusivamente casamento, porque tem vários eventos, tá? Então são 3 dicas fundamentais para que você não fique de fora. Principal, na minha opinião, não, dia de evento não é dia de arriscar. Então, que você escolha profissionais e empresas de confiança. Aqui em Macaé mesmo, a gente viveu um episódio de uma empresa que vendeu um serviço para formatura e os alunos tiveram uma grande frustração porque o serviço não foi prestado. E a gente vê várias outras empresas que oferecem uma coisa, principalmente na área de evento, e na hora não cumpre. Então, às vezes, a gente está na crise, quer ir para o mais barato. No meu caso, que é a maquiagem, eu já cansei de ver cliente falando assim, Dayana, é muito caro. E chegar no dia do evento, a cliente está em estado que não dá nem para se apresentar em público. Então, resumo da primeira dica para mim, não arrisque. Veja empresa de confiança e profissionais que tenham contrato. Não aceite pessoas que fecham de boca. Para mim, a segunda dica, tá? Contrato. Nós estamos num tempo onde a palavra não tem valido muita coisa. Então, todos os serviços que você contratar, faça um contrato oficial para que você e a empresa esteja resguardada. E a última dica que eu queria dar, dentre muitas importantes, a gente está vivendo um tempo onde as pessoas estão perdendo muitos valores. Eu já vi várias pessoas que casam apenas porque querem ter festa. Eu falo que um dos slogans da nossa empresa é celebrar o amor. Então, o mais valioso do que uma boa festa, do que uma excelente cerimônia de 15 anos, é você valorizar sua família, é você escolher casar por amor, por propósito. Então, a Patrícia me pediu para fazer uma capela de um louvor, e o louvor que atravessou épocas é o trecho desse hino. Deus uniu as nossas vidas uma vez, e cada dia é o primeiro outra vez. Como num primeiro olhar, nada nunca vai mudar, não vai mudar, não vai mudar. Quando o amor toca o coração, há o tempo para, a vida vira uma canção. E não há nada melhor do que amar você. Abraão, meu amor, eu nunca vou te perder. Fiquei toda arrepiada agora. Foi Deus que me deu você. É como poder sonhar e nunca acordar. Deus é amor, que a gente viva o amor ao próximo. E eu tô muito feliz de ter estado aqui. Que lindo! Meu Deus! Da próxima vez, lencinho, né? Viu aí, gente? Olha, não deu. Se não der pra maquiadora, pra evento, já pode contratar como cantora. Agora eu tava aqui pensando enquanto ela cantava, louvava, perguntando pra Deus, por que que o senhor deposita sempre em frascos pequenos as melhores coisas, hein? Que ela não tem tamanho não, tá, gente? Mas olha, o conteúdo ficou tudo aqui, ficou tudo pra ela. É muito talento numa pessoa só. Mas, gente, olha, só pra descontrair, foi lindo, maravilhoso. Mas você vai ficar aí, ó, esse programa vai ter que ter coração, vai ter que ter muito amor. Aí eu não vou abrir mão, não. Maurício, ó, me perdoa, mas eu não sei se a gente vai fazer um só dela, não, hein? Que, poxa vida, muito bom estar com ela, muito bom estar com ela. Mas é brincadeira, gente. É claro que o público da Interior TV e das parceiras precisam de um programa, né, do tipo assim, bem instrutivo e com muita coisa legal. Minha amada, eu quero agradecer muito a Deus pela tua vida, muito obrigado por essa parceria, obrigado pela sua presença.
tá bom? Dá a mão aqui. Como você falou, foi uma bênção, né? E eu acredito que aquilo que é selado na terra também é no céu, né? Estamos aqui em mais de dois concordando. E em nome de Jesus, que a sua vida seja sempre essa bênção. E eu também recebo aí toda sorte de bênção da parte de Deus através dessa parceria aí. Tá? Que Deus abençoe. E nós vamos agora encerrar o programa aí, tá bom? Eu também quero agradecer, muito obrigado ao carinho de toda a equipe, o Som do Adorador. Obrigado aos meus clientes que já se comprometeram de acompanhar. Obrigado aos novos parceiros que vão surgir. E eu quero agradecer a Deus por estar aqui com vocês. Muito, muito obrigado pela confiança. Tchau, tchau, gente. Aproveitando que ela falou da clientela dela, eu me esqueci. Gente, olha, dê uma passadinha lá no canal no YouTube. Assessoria O Som do Adorador. Se inscreva no nosso canal, tá bom? E eu acredito também que as programações também estão no canal da Interior TV, né, Maurício? Estamos aí no canal também da Interior TV, que vai estar passando tudo aí para você. E é isso aí. Não esquece, gente, a gente está nas redes sociais, equipe de beleza Daiana Moraes, cabelo e maquiagem. Segue lá, gente. Muito obrigada, gente. Vai estar nosso contato aqui embaixo. Não. Muito obrigada. Até o próximo encontro aqui na Interior TV. E também agradecendo aí a toda a diretoria do Hotel Otton, que nos recebeu com muito amor, muito carinho. E até o próximo programa.